ficou de pé por último, como é que você se sente? How does it feel after all the trash talk to fight with, man? Como é que você se sente depois de todas as provocações? Gostei, me sinto bem. Na verdade, eu gostaria de ter vencido de uma outra maneira. Congratulations, Kimbo Slice, give it up for him. Quase não conseguiu falar, hein? Está aí, vencendo o Kimbo Slice.